Pessoal, eu só mostro uns morcegos para vocês aqui. Pessoal, estou bem pertinho. Eles enxergam muito bem. Comem até 3.000 insetos à noite, faz muito bem à natureza. Tem uns frutíferos que esparramam as frutas e tem uns que transmitem a raiva, mas é a minoria. São muito úteis à natureza. Vou deixar a descrição embaixo no vídeo, pessoal, mais completo aí para vocês. Mais um vídeo, Cerrado Bioma Natural Gobes.